Paz, sabedoria e força, salve nação tricolor! Estamos aí adentrando o mês de maio, Paulinho Heavy, depois do Dia do Trabalhador. Estamos aqui trabalhando pela nação São Paulina. Boa noite, meu irmão. Boa noite, Carlos Porte. Boa noite, nação tricolor do Brasil e do mundo inteiro, antenado aqui pela AlTV, 15 anos no ar. Hoje temos um coalhado de informações e de surpresas aqui. Uma grande surpresa que eu tenho um grande prazer em rever ao vivo em cores agora, mas obviamente eu vou deixar o nosso amigo Carlos Porte anunciá-lo, porque eu estou muito feliz, cara, que se a gente tivesse hoje no elenco, com certeza, voaria baixíssimo, muito baixo naquela lateral lá. Não tenha dúvida. Bom, Paulinho, a gente que estava comentando agora, antes do programa começar, como é bom fazer essas viagens no tempo pelo São Paulo, né? Principalmente porque o universo da rede social, o universo da internet, contempla 70% da torcida são paulina com menos de 34 anos. É, os caras quase não viram nada. E aí a gente trazer esse resgate é sempre muito importante. E hoje a gente tem um pequeno grande homem conosco aqui. Pequeno grande homem. Um cara que venceu na vida, venceu no São Paulo, venceu conquistando aí o futebol austríaco, foi a maior contratação do futebol austríaco. Pois veja, você foi desbravar o velho continente e numa época que o São Paulo simplesmente tinha Cafu, tinha Vitor, São Paulo campeão do mundo, mas o menino foi comendo pelas beiradas, teve um grande mestre ao seu lado, simplesmente Tele Santana, que gostava muito dele e tá aqui conosco hoje. Marcelo Pavão, bem-vindo à Opinião Tricolor, meu velho, uma satisfação imensa te receber aqui. Muito obrigado, boa noite. É um prazer estar com vocês aqui. Gostei muito do nome aí do programa aí, Opinião Tricolor. Cada um tem sua opinião, né? E eu tenho bastante opinião mesmo, sou cara de personalidade. Parabéns pelo programa aí, tá muito bonito aqui. Parabéns pelo estúdio. E você fica bem no ar, olha lá que beleza. Eu tenho muita coisa para contar aí do nosso São Paulo. E apesar de ter essa cara de moleque, já tô com 44 anos e eu tive uma história boa ali no São Paulo, graças a Deus. Você sabe que a gente já pode até emendar. Vamos começar falando justamente um pouco da atualidade, antes de contar da história, né, Pavão? Que dificuldade que o São Paulo, o futebol brasileiro, o futebol, quiçá até mundial, tem hoje de encontrar grandes laterais direitos? É uma posição que já foi outrora lar de grandes craques. O São Paulo é um bastião da lateral direita, desde De Sorge, GG da Cara Grande, Forlan, pelo amor de Deus, o período de Zé Teodoro, e aí Cafu e Vitor, e chegando o Pavão por ali. Então, quer dizer, e depois disso a coisa foi rareando, tivemos a era mágica do Cicinho de um lado, o Júnior do outro, o Wilsinho depois, e depois disso miou. Acabou a lateral direita do São Paulo. Pavão, você que é um especialista, assim, da função, a que você acredita isso, não só no São Paulo, mas a raridade de realmente a gente ter grandes laterais. A gente até hoje, quando fala em seleção brasileira, por exemplo, a gente está falando nome de 7 ou 8 anos atrás, é difícil de mudar também. O que você acha que aconteceu na tua posição? Então, eu, às vezes eu faço alguns jogos de Master por aí o pessoal mais antigo fala, ó, De Sorge aí, antigo De Sorge, né? Porque ele era um cara de estatura baixa também, né? Igual eu. Muito aí legal. Depois veio o outro lateral direito que eu me espelhava quando eu tava no Juvenil de São Paulo, assistia jogo aqui no Morumbi, que é o Zé Teodoro, né? Eu queria imitar ele, eu queria cruzar igual ele, eu queria ter a técnica dele. E cheguei assim até que próximo. Aí depois, na minha posição, foi muito difícil eu concorrer ali naquela época com o Vitor, Cláudio Guadagno e o Cafu. Então, era muito difícil para mim. Eu estava numa condição física muito boa, 100%, voando na minha posição, mas mesmo assim era difícil, porque tinha esses grandes jogadores, grandes lateral na minha posição. Mas eu subi, é o que você falou, né? Eu fui comendo pelas beiradas ali, com a minha técnica, a minha força de vontade, a minha habilidade. E eu estava indo muito bem nos treinamentos, nos cruzamentos. Eu estava acertando bastante nos treinamentos. E eu tinha um Tele Santana, né, que gostava de mim. E às vezes a gente chegava no treinamento, o pessoal gritava, né? Ô Pavão, seu pai chegando ali. O pessoal falava, seu pai chegando, eu já motivava essa situação. Onde em 94 eu tive a felicidade, né? De tive um pouco de oportunidade mais de jogar na minha posição. Eu estava sendo escolhido várias quarta-feiras, assim,
que tinha jogos de quarta-feira à noite, ganhando todos os prêmios, né, das rádios que tinha. Aí chegou um momento que eu ganhei a bola de prata, né, do Campeonato Brasileiro de 94. Foi uma surpresa, mas realmente eu estava numa condição muito boa, mesmo com o Cafu e com o Vitor jogando. Que legal, ó, o Zizu tá na tua audiência aqui. A galera da Resistência Tricolor tá junto aqui, o Claudio Hoffman, o Tony, obrigado. Você começou no Expressinho? Isso, eu comecei. Como foi a tua escalada? Eu comecei no infantil do São Paulo, né? Tá. Eu fiquei 10 anos no São Paulo, 5 de amador e 5 de profissional. Tá. Aí comecei no infantil, juvenil, juniores, aí onde eu disputei 4 Copas São Paulo, né? Sim. Onde a gente foi 2 campeão e 2 vice. Aquele título de 93, pelo amor de Deus, contra o Corinthians, aquele 4x3. Né? Aquele 4x3, todo lugar que eu vou, o pessoal fala, pô, aquele 4x3 contra o Corinthians no Pacaembu. Jamais. Foi inesquecível, né? É verdade. Realmente, é incrível como o pessoal lembra desse jogo. Mas realmente foi um jogaço mesmo de futebol, onde não se vê mais hoje em dia um jogo daquele. Há pouco tempo atrás eu estava vendo no YouTube lá esse jogo. Era lá e cá, defesa contra ataque toda hora, um futebol bonito, futebol corrido, futebol de gols, né? É verdade. E aquela turma lá não tinha um cara mais ou menos, era todo mundo bom, até o zagueiro, goleiro, laterais, todo mundo bom. A imprensa da época dando os caras como favorito, que tinha ganho todo mundo de goleada, aí pegou o São Paulo pela frente, São Paulo destruiu ali o Gambá, foi sensacional. Pavãozinho, me fala uma coisa, velho, por que que hoje em dia um lateral não consegue mais ir até a linha de fundo e fazer a curva, cara? Os caras param na bico da área e sempre dá aquela bola elíptica no meio da área, sem força, sem direção. Que favorece sempre o zagueiro. Sempre do zagueiro, pegando o zagueiro de frente, o atacante meio de lado, de costas. Por que que não existe mais pessoas como você, como o Ilcinho, como o próprio Zé Teodoro, que você se espelhou, o próprio Cicinho, por que que não existe mais esse tipo de lateral que vai à linha de fundo e consegue fazer essa curva como você tão bem fazia naquela época? É verdade. Como o programa já fala, né, cada um tem sua opinião, eu acho que a gente chegava 40 minutos antes do treino, o Tele Santana mandava a gente ficar batendo na bola, fazendo cruzamento, antes de começar o coletivo. E quando acabava o treino, a gente ficava mais uma hora fazendo cruzamento, tentando acertar aquela bola no cesto, tentando acertar a bola no travessão, fazendo centenas de cruzamento, eu, Cafu, Vitor e outros jogadores. Ficava até com a perna inchada, com o adutor doendo, porque quando chegava na hora do jogo, tinha 2, 3 oportunidades e a gente cruzava assim com facilidade, porque treinava demais. Então a gente já era automático fazer aquele cruzamento, né? O Tele falava para mim, ó, você tem facilidade porque você já tem o pé com a curvatura, então você já faz aquela banana, né, no cruzamento. Eu acho que é por causa disso. Hoje em dia... Olha o detalhe que o Tele ia buscar. A curvatura do pé do Pavão. Ele percebeu no meu pé, lá na chuteira, que tinha uma curvatura. E hoje em dia o cara, eu acredito que ele faz o treinamento dele, ele vai pro vestiário, toma banho, põe seu brinco lá, pega seu carrão e vai embora. Põe seu brinco. Ele não, acho que ele não fica mais treinando depois do jogo assim, meu. Talvez um condicionamento físico ali, mas cruzamento, passe, essas coisas, acho que não existe mais. Acho que o Tele Santana colocava isso aí na gente, né? O Tele era um treinador diferente, porque se você tivesse dificuldade para cabecear com o olho fechado, ele fazia você cabecear com o olho aberto. Se você tivesse dificuldade para bater um pênalti, você ia lá bater pênalti, mesmo você sendo lateral ou zagueiro. Aí ele treinava pênalti, treinava escanteio. Teve um jogo lá em Atalanta, na Itália, tava 2x1 o jogo para eles. Aí o Tele Santana falou, vai lá bater o pênalti, Pavão. E tava Raí jogando, Palinha, Cafu, todo mundo. Aí eu falei, não, eu? Aí ele falou, não, pode bater, vai bater você. Aí eu fui lá, falei, putz, vou fazer o que eu faço no treinamento, né? Aí fui lá, fiz o gol com personalidade, empatamos o jogo 2x2. Ali ele me passou muita confiança e ali eu vi que o cara é o mestre mesmo, né? Deixou do Raí bater, Miller tava também, Palinha. Aí você vê a diferença do treinador, que quer que o cara aprenda. O cara realmente era um professor, um mestre mesmo. Não tinha medo de deixar errar, né? É o cara que, pela sucessão de manufatura da história, acaba deixando você acertar, começar a botar a cara mesmo, não tem aquele lance, ah, vou tirar o peso dos meninos. Se não for o craque, pô, bicho, é isso aí. Uhum. Ganhou mais um jogador, ganhou mais um cara com vontade, com confiança para jogar, né? Uhum. Porque hoje em dia parece que põe uma redoma em cima dos caras
E eles não podem jogar futebol, porque se jogar por futebol, não, vai queimar os meninos. Pô, é isso que é isso demais. Mesmo. Os jogadores hoje têm eu um pouco de medo. Eu via você, cara, eu via todo o elenco do São Paulo. Tem a mesma importância para ele, cara. Não interessava se era o Raí, quem era. O cara apareceu e tinha que jogar, cara. Verdade. Isso que é legal. Você vê o Denilson, ele nem foi para os juniores. Do juvenil ele foi profissional. Exatamente. Incrível isso. Só um mestre desse para subir um garoto assim. Hoje a gente tem um grande parceiro que fez um comentário que eu concordei perfeitamente com ele. Se o Neymar fosse da base de São Paulo, iam deixar para lançar o Neymar com 21, com 22 anos, porque existe esse temor. O São Paulo lança muito do meio para trás. Uhum. Agora, o jogador mais contundente, mais agressivo, aquele que tem a maior probabilidade de repente estourar, o São Paulo ferve demais o cara, às vezes perde o período correto da maturação, aí começa aquela coisa de especulação, que eu acho que duas coisas acontecem. A primeira, à medida que a Lei Pelé foi avançando, que teve essa troca de influências no futebol, hoje a presença muito forte do empresário até acima do clube, isso acho que influi até nessa questão de valores, assim, de treinamento, que você até comentou, pô, eu vou fazer meu style e vou puxar o carro, porque em tempos passados o jogador precisava mostrar ao clube que merecia estar lá. Hoje, se o menino estoura, o clube fica absolutamente refém daquela condição técnica e daquela condição física, do que for, eu vou treinar da forma que eu quiser, do jeito que eu quiser, se não está satisfeito, eu vou embora. A gratidão é uma palavra rara no futebol. E quando eu perguntei para o Pavão se ele tinha começado no Expressinho em relação ao profissional, tinha a ver muito com isso, porque existia lá aquele time, aquele esquadrão fantástico do Tele, que ganhou tudo, 92, Comebol, 93. Né? Aí vocês fizeram a Comebol espetacular 94. Tivemos aquela trombada na Libertadores, mas aí já veio o Campeonato Brasileiro e uma nova realidade do São Paulo, que foi com a reforma do Morumbi. E logo depois a doença do Tele, aí você também em 95 acabou saindo, enfim. Mas o fato é que vocês viveram um período de ápice, e ninguém abaixou a cabeça. Todo mundo buscou o seu lugar, fosse expressinho, fosse profissional. Por quê? Existiam outros valores no futebol. E hoje isso é muito raro, né, Paulinho? Não tenho a menor dúvida. É o que você acabou de matar. Eu acho que hoje em dia, tanto a torcida, e acaba influenciando o dirigente que influencia a torcida, romantizam demais a profissão de jogador de futebol, principalmente seus craques da base, seus jogadores da base. Temos as joias raras, não pode queimar. Meu, atividade fim do jogador de futebol é jogar futebol, velho. É, se ele não joga futebol, se, por exemplo, o Pavãozinho que jogou aqui, ele tinha que disputar com o Cafu e com o Vitor. Olha só, o Cláudio fazia a politicagem dele por trás dos panos para poder estar dentro do elenco, para poder ser aproveitado, mas quem voava era ele. Sim. Era ele que estava aparecendo. Ele não baixou a cabeça dele, ele foi para cima. Verdade. Agora você vê, hoje em dia um moleque que já é molhado na orelha, com um monte de empresário, um monte de chupim que está no meio do caminho, e vê que o cara estão trazendo um monte de refugo para deixar o cara parado lá, porque não pode jogar, o que ele sabe fazer é jogar futebol, o que ele vai fazer? Ele vai querer ir embora, com toda a razão. Para que eu vou ficar aqui esperando um puta de um pé de breque desse se machucar para eu poder ter a oportunidade de entrar? Cara, põe o cara para jogar. Exato. Não precisa trazer ninguém, não precisa ficar molhando dinheiro de comissão aí, viu, galerinha? Olha a pergunta do Israel aqui. Põe a galera para jogar, velho. Põe essa molecada para jogar, que é o que ou presta ou não presta. Agora, se o cara tem bola... Se o cara tem bola, ele vai aparecer, velho. Não tem a menor dúvida. Olha a pergunta aqui do Israel. Se o Pavão, com a técnica dele da época, tinha lugar no time de hoje. Pelo amor de Deus. Acabei de falar. E, ó, tá em forma, hein? Menino tá em forma. Joga futebol de areia. Depois ele vai contar um pouquinho da história dele com o André, que é algo sensacional. O André é um grande cara. Parabéns, André, na tua luta. A gente te acompanha, a gente viu você também ser vencedor no São Paulo. Torce por você. Campeão do mundo. E olha, a gente sabe o que é essa doença muito próxima. Já vencemos isso na família. Então, meu irmão, vai na fé, que a fé move montanhas mesmo. Bom, então tá respondido aí. Se o Israel, óbvio que o Pavão jogaria hoje. O Tony
perguntou para você o que foi o Tele Santana. Acho que você até já explanou muito bem que o Tele, pelo amor de Deus, na vida do Pavão, na vida de na vida do Cafu. O Cafu, acima de tudo, era um grande atleta. Mas o fundamento foi o Tele que levou. Na vida do Raí. Então, quer dizer, todos vocês têm uma geração que tiveram o privilégio de treinar e de serem grandes vencedores do futebol com o nosso mestre. Tem outra pergunta do Tony, que essa nem eu sabia. Você era zagueiro de origem? Não, acho que ele está confundindo com o Pavão antigo, zagueiro. Ah, bom, porque, olha, Pavão. Se o Pavão com o 1,95m que ele tem aqui, se ele fosse zagueiro de origem, futebol ia estar muito louco. Ô, Tony, pelo amor de Deus. É, acho que é o Pavão antigo. Queria aproveitar e mandar um abraço pro Israel aí, que eu acredito que esse seja um amigo meu. É o Israel, Zizu. É. Ele já até jogou bola com você. É, jogou no Master já. Isso, inclusive, exatamente. Vai ter a Copa Crécio lá agora. E na Coab do Capão Redondo, logo o Master do São Paulo vai estar lá, fazendo um grande jogo lá na comunidade lá. Acho que ele está na organização. Eu queria mandar um abraço para todos da Copa Crécio aí, da comunidade do Capão Redondo. Maravilha. Aproveitando, é o teu gancho. Me conta desse teu projeto, cara, que eu acho brilhante. Pois é, então, eu comecei devagar, Carlos, colocando eu era convidado para os jogos de Master, né? Aí, o maior prazer é jogar com os monstros aí da bola, os ex-jogadores, né? Agora eu posto meus jogos lá no Instagram e no Facebook. Toda vez que eu posto os jogos nossos nas cidades, por todo o Brasil, sempre aparece duas, três cidades lá. Poxa, como é que faz para trazer vocês aqui na nossa cidade? Vai ser aniversário da cidade, vai ser inauguração do campo, vai ser inauguração do refletor, vai ser inauguração do vestiário. Então tem várias situações. Então o pessoal, o que eu faço? Eu dou a relação dos jogadores, e eu passo o valor do cachê do evento de cada jogador. Então, isso aí eu estou fazendo automaticamente, assim. Então, é uma coisa que está crescendo. E eu estou metendo as caras nisso aí, né? E está indo bem. Eu tenho a minha empresa, né? Pavão Esportes. Passo tudo para a prefeitura da cidade, tudo certinho. E, graças a Deus, esses jogos, assim, estão sendo um espetáculo na cidade. Teve um jogo aí que foi 4 mil pessoas no estádio, onde arrecadou 4 toneladas de alimento. Acho que foi em Ubatuba. Teve um jogo também que teve 5 mil pessoas. Teve um outro jogo também em São José dos Campos, foi muito bom também a arrecadação, 2 toneladas de alimento. Estou preparando um jogo agora em São José dos Campos, na segunda semana de agosto, Master do São Paulo, não, em São José do Rio Preto. São José do Rio Preto, um pouco mais longe. Vai ser uma grande festa lá, vamos ficar num hotel maravilhoso lá e depois eu vou postar as fotos lá, já estou na organização lá. Pavãozinho, sempre que você precisar e tiver essas agendas, passa pra gente, porque, meu, a internet é pro mundo todo, vai pro mundo inteiro, inclusive pra cidade onde vocês vão estar. Então, aquela coisa, se você passar, a gente faz como se fosse um show aqui, turnê da banda, entendeu? Muito a gente bom. Passa aqui geral, ó, dia tal tá em tal lugar, dia tal em tal lugar, porque, meu, é legal pra caramba. A galera vai conhecer os ídolos, que via de longe, vai ver de perto. Verdade. Entendeu? E muita gente ajuda. Vai se emocionar de rever. É uma forma de ajudar tanto vocês, a gente ter assunto aqui para passar para a galera também, desse evento aqui, enaltecendo os craques do passado, que infelizmente São Paulo deixou de fazer. Antigamente, antes da era do CT, era do bem JJ, legal, né? Meu, era muito legal, tinha aquelas festas de final de ano maravilhosas. Verdade. Onde juntava todas as gerações de São Paulino. O doutor Marcelo fazia, né? O doutor Marcelo parou depois de que o Juvenal entrou, é que cancelou essa festa linda. Então, uma das coisas muito legais que a gente quer dar essa força para vocês, inclusive trazê-los aqui, é dar essa força para o Master, entendeu? De o nome dos caras estar, como voltamos a falar, muita gente da galera da internet hoje em dia tem 30 anos, 25 anos, não viram e não conhecem o São Paulo, o verdadeiro São Paulo Futebol Clube, que é o São Paulo vencedor, tricampeão mundial, ganhar o campeonato 77, ganhar o 86. Eles não viram esses campeonatos brasileiros, não viram os jogadores, a não ser um lance ou outro que aparece na televisão, mas não tem contato. E quase todos eles seriam referenciais para essa geração de hoje. Muito, mas muito mesmo. Então, Pavãozinho, você está intimado, velho. Daqui para frente, passa essa agenda para gente, que a gente faz questão de toda semana estar divulgando. Algumas pessoas realmente pedem para me informar antes onde vai ser os jogos, para acompanhar. Legal. Queria agradecer também ao patrocinador que fez agora a nossa camisa aí do São Paulo Master, Altec. Legal. Né? Da Altec, o meu amigo Chudão, lá de São Caetano. E fazer um apelo também, né, se tiver algum diretor aí assistindo, doar um uniforme aí, o tricolor para nós, do Master do São Paulo, que a gente está representando muito bem o nome aí por todo o Brasil, interior de São Paulo,
no Master do São Paulo. Isso aí eu acho que é uma coisa interessante. Acho que não custaria nada, né? Doar um uniforme pra gente aí. Não precisa ser do patrocínio atual, né? Pode ser um uniforme antigo aí. E nós estamos à disposição aí. Até queria convidar, dar uma ideia para vocês, o dia que a gente for fazer um jogo do Master de São Paulo, vocês fazerem ao vivo a programação. Vamos fazer, cara. Legal. Aí vai ficar um negócio muito legal, porque eu tenho um cara lá que ele é radiador, né? Tá. Cara, comentarista, não comentarista não, o cara que faz radialista. Um na hora, radialista. É. Tá. Ele comenta o jogo lá, conhece todo mundo, é um espetáculo, o cara levanta a turma e com vocês lá fazendo... filmando lá o jogo e comentando na hora, vai ser, ao vivo vai ser muito combinar, legal. Opa, maior prazer, só galera. Mostrão. É. Lá é proibido cornetar, porque, porque os caras, a gente corneta, mas tem que cornetar, né? É, mas é difícil cornetar o Careca, o Miller, pelo o amor de Deus, Macedo. Aliás, Miller, ó, meu, tá me enrolando, hein, parceiro? A gente já trocou umas ideias aí pelo Insta lá, tem que vir aqui. Falamos com o Altair Ramos, nosso parceiro, irmãozaço. Altair, meu preparador físico. Pois é, vamos chamar o Silas para vir aqui também. Silas, e, pô, gente boa. E quanto você falou dos diretores, você pode ter certeza que nessa galera que nós, que está nos vendo agora, muito dos diretores já estão se mexendo. Vamos ver se a gente, de repente, tem uma surpresa para você aí. Que legal, obrigado. É verdade. Agradeço. É verdade. É, Pavão, o que você tem para falar para o São Paulino, cara? O que você está sentindo do São Paulo hoje? Hoje não, né? Nesses últimos tempos, essas campanhas difíceis que nós tivemos aí nos últimos anos. Cara, nunca vimos o São Paulo assim. Você acha que existe esperança aí de dias melhores a curto prazo? Para esse brasileiro mesmo, o que você tá achando? Pode soltar o verbo, meu velho. Eu acredito assim que teve jogos, eu não vou mentir não, que eu assisti só o primeiro tempo, o segundo eu não aguentei assistir, porque eu realmente tive a oportunidade, a felicidade... Não é metendo mala, não, mas eu joguei com o Raí, com o Milha, com o Palinha, com o Cafu, Valber, Júnior Baiano, Zete. Nossa, então, a minha geração, assim, um só cara fantástico jogando. Agora eu assisto esses jogadores atuais jogando, eu falo, puta, meu, que é isso, cara? O cara não domina uma bola, não consegue virar um jogo, não consegue dar um cruzamento, cara. O nível, assim, caiu bastante. Acho que o torcedor não tem culpa, porque o torcedor de São Paulo está representando bem demais. Até pela situação ruim que o São Paulo vem, o torcedor, cara, tá... De parabéns, queria parabenizar toda a torcida Independente, Dragões, todo mundo. Tá fantástica a torcida. O problema é que o jogador tem que sujar os shorts um pouquinho. Sei lá, não precisa o treinador dar a palestra. Reunir os 11 jogadores que vão sair jogando lá e falar, meu, vamos dar carrinho, vamos melhorar, vamos pelo menos dar o sangue dentro de campo, porque os caras com um salário absurdo hoje em dia, ele não pode ficar nessa situação. O pessoal fala assim que a situação é interna do clube, do presidente, Eu acho que esses caras também... Tá certo que ele tá tendo azar de não tá ganhando títulos, mas os jogadores também têm que responsabilidade compartilhada, um né? Tem muita gente com nome pesado aí que até agora não justificou nada no São Paulo. Tem que se esforçar. Na Copa do Mundo, enfim. Correr um pouquinho, sujar os shorts, pô, porque tá louco. E é uma bênção isso que você tá falando, Pavãozinho, porque é engraçado. A gente quando fala aqui, às vezes chama a gente de corneta. Então você acabou de falar exatamente o que as pessoas mais velhas costumam falar dos jogadores do São Paulo de hoje. Não é só do São Paulo, é geral. O futebol está horroroso. Principalmente do time que a gente torce. Como eu quero que o Corinthians continue horroroso, o Palmeiras, o Santos, sei lá. Eu não quero que o meu time seja horroroso. Entendeu? É verdade. E é o que está acontecendo. Você acabou de falar tudo, cara. Que vê um cara que maltrata a bola, não sabe matar uma bola. Meu, eu vejo hoje e falo isso aqui há muito tempo aqui na Opinião Tricolor. Hoje, com um campo menor, do jeito que fizeram, diminuir as dimensões do campo, é mais rápido, o jogo é mais fluido. Se você não souber matar uma bola e se livrar logo dela, você vai ter problema que você vai dar 2-3 na sua marcação. O que eu vejo hoje, que não acontecia na tua época... O jogador recebe uma bola, ele não põe o pé em cima da bola, ele não mata a bola, ele dá uma cavada, a bola sobe e até ela descer já tem dois em cima dele. Então eu vejo essas coisas, me irrita profundamente, porque todos fazem. Preste atenção, jogador, o torcedor de São Paulo. A maioria dos jogadores hoje, não só de São Paulo, mas gerais, matam uma bola assim. A bola vem quadrada. Aí o cara, em vez de ele matar a bola, como era no tempo dos caras aqui... Eles pentam, eles dão um levantadinho. Ele levantou a bola, já perdeu. Prestem atenção nisso. Então, é difícil, cara, a gente não ter uma condição mais crítica do que a maioria dos caras que não estão acostumados a ver um
cara jogar futebol de verdade. E acho que o São Paulo é isso aí. Aí quando você vê qualquer jogador diferenciado, que a bola vem, ele mata a bola no pé, fala, esse é craque. É bom, cara, fez uma matada de bola diferente. Não quer dizer que é craque. Mas hoje qualquer coisa vira craque a partir do momento que faz coisas simples, que era, na época do Pavão, era um dever, uma obrigação, não era... o cara tinha que ter essa qualidade técnica para jogar num time como o São Paulo Futebol Clube. Simples assim. É verdade. Olha só, Paulinho. Roberta Rocha está conosco aqui, nossa querida apresentadora. Um beijo para você, Rô. Olha que pergunta legal essa do Osvaldo. Você acredita em rodízio de jogadores num time? Numa sequência? O que o Aguirre faz hoje, por exemplo, o que o Osório fazia no São Paulo, aquela coisa de um jogo é um time, outro jogo é outro, outro jogo é outro, outro jogo é outro. É difícil, não, né? Isso é difícil porque o time nunca vai ficar entrosado. O Tele Santana mantinha o time, sempre o mesmo time. O coletivo dava uma hora de coletivo, cara. A gente sabia onde o outro estava, o jeito que o cara ia dominar, o lançamento. Eu cruzava na área bola, no pênalti, na altura do pênalti, do primeiro pau saindo para o segundo, que eu já sabia que ia ter um cara para cabecear a bola ali, porque a gente treinava isso direto. Então muito acho legal. Que esse negócio de rodízio aí não dá muito certo não, porque o time não entrosa. Então você tem que manter o máximo possível o mesmo time para ele se entrosar dentro de campo. E vamos ver agora, né, que com o Raí lá e o Ricardo Rocha, que são os malandros da bola, os caras viveram a melhor fase do futebol do São Paulo. Eu acredito que o São Paulo possa ir para frente agora, possa subir assim rapidamente, porque o Raí e o Ricardo Rocha, se o São Paulo não for para frente com esses dois agora, não vai com ninguém. É verdade. O Raí é um monstro, ele entende tudo. O Ricardo Rocha é malandro da bola, sabe muito também. Então, acho que acredito no São Paulo ainda, que esses dois lá. Antes a gente estava cheio de dirigentes aparelhados politicamente aí, ou movidos pelo dinheiro, ou por ego, ou por satisfação pessoal, ou por cargos políticos. Olha que depoimento show de bola aqui, ó, do Denilson Peroso. Olha só, Pavão. Há alguns anos, eu e meu pai vimos o Pavão e o Master do Tricolor no campo do 7 de setembro da Zona Leste. E foi muito bacana, meu pai ficou muito emocionado em ver todos aqueles craques. Ele faleceu no ano passado. Sentimentos, Denilson. E foi um dos grandes presentes que pude dar para ele. Parabéns, Pavão. Muito legal, hein? Caramba. Ó, o Roger aqui tá falando, passa o dia que vão estar aqui em São José do Rio Preto pra gente se preparar para ir. A gente vai informando. Tem a data já certinho ou não? Não, eu queria mandar um abraço pro Denilson e meus pêsames, né, pelo pai dele ter falecido. A gente tá ali jogando dentro do campo e não percebe essas coisas que acontecem fora, né? E por isso que a gente sempre atende da melhor forma possível os jogadores, as pessoas do interior de São Paulo, os torcedores, né? E o jogo em São José do Rio Preto, me parece que é na segunda semana de agosto, não sei a data exata ainda. A gente vai passando pra gente, a gente vai noticiar. A ideia do Paulinho foi do cara. Meu, agenda do Pavão, fechou. João Paulo pode mandar, velho. Você vai ver, a gente põe no gerador de caracteres, vai ficar bonitinho o negócio. João Paulo Castanheira, aqui de Maringá, lembrando do Expressinho do Murici, Pavão, KT, Denilson, é o KT que nos deixou cedo também. Categoria. Né? Pois é isso aí, Murici Ramalho, monstrão também. Pois é, a gente, olha, falando nisso, a gente tem jogo no sábado, o Pavão já comentou sobre a importância da torcida, estaremos lá. E é isso, mais uma vez o elemento torcedor vai ter que fazer a diferença, né? A diferença em relação àquilo que o São Paulo deixou de se comprometer em gestão, em planejamento, em entrega dos jogadores, em perda de tempo com treinadores que não conseguiram dar o melhor padrão tático para o time. Eu queria, Pavão, que você comentasse um pouquinho dessa molecada e desse cara chamado André Jardim. Esse cara é fera, hein? Esse cara tá ganhando tudo aí com os moleques. E a gente cobra sempre, que às vezes o São Paulo está sempre trazendo aquele jogador meia boca e não dá oportunidade para essa molecada que está pedindo passagem, Toró, Elinho, todos eles que ganharam tudo aí, ganharam Libertadores pelo São Paulo, Copa do Brasil, Taça no Rio Grande do Sul e de repente chega no profissional, aquele temor, aquele medo. O que você acha do Jardim e dessa molecada aí? Eu acho que é o caminho do São Paulo, né? É isso mesmo, você pensa igual eu acho que eu... Essa oportunidade dos moleques, assim, tem que ter, igual o Tele fazia, né? Colocava os moleques novos, não queria saber, misturava com os experientes e dava tudo certo, né? O Denilson saiu do juvenil e foi pro profissional. Então, tem que dar oportunidade para esses garotos mesmo. Um que se estiver destacando um pouquinho, já tem que pôr ele para treinar lá com os profissionais, para ele sentir o clima, né? E eu joguei no Master esses dias aí, encontrei um jogador do Santos e ele falou para mim, assim, que no Santos tem 15 garotos prontos. Preparado para subir pro profissional. Esse Rodrigo, do nada, já tá arrebentando aí. É incrível. Para você ver, né? O cara tem 15 já pronto, ele falou. Para subir pro profissional, que estão preparados. Então, quem tinha que estar assim é o São Paulo.
que tem estrutura maravilhosa, fantástica, campo bom, bola boa, uniforme bom, o CT de São Paulo de Cotia maravilhoso lá. Então só resta se esforçar e sujar o short e jogar bola, porque a estrutura não tem para ninguém, né? Pavãozinho, você é chamado pelas diretorias para fazer algum tipo de palestra lá no CCT de Cotia, dar uma diretriz na cabecinha desses caras que estão lá? Você já foi convidado para fazer isso ou nunca passou na cabeça não, dos caras? Acho que seria uma boa ideia sua isso aí, né? Eu já fui duas ou três vezes aqui no São Paulo, já fiz aqui dentro do Morumbi para as crianças especiais lá que jogam futebol de salão e para duas categorias de futebol de salão de São Paulo. Até foram campeão na palestra, que eu fui lá junto, até junto com o Miller eu fui na palestra lá. Então acho que seria uma boa ideia a gente no CT de Cotia. Que é uma ideia mais monstro falar, ainda, pegar essa molecada e mais do que isso, até para o profissional, até na Barra Funda, fazer um jogo de Master lá. É legal para eles Meu, assistirem. Isso é São Paulo. Boa ideia. Isso é São Faz Paulo. Faz um jogo no CT de São Paulo do Master ali, para a molecada, a categoria da base toda assistir o nosso jogo. Eles vão ver a diferença. E se vacilar, já ainda ganha dos caras. Boa ideia, boa ideia. Boa ideia, fantástico. Master de São Paulo, tem que acontecer esse jogo aí no CT de Cotia, para toda a base do São Paulo assistir os caras jogando. Aí, é sensacional. Futebol totalmente diferente. Olha só, é o Gustavo Santos aqui. Essa pergunta é muito boa. A gente tem um grande amigo, Pavão. Vive o São Paulo, respira, ama, que você conheceu, que é o seu Calef. Seu Calef, aliás, estamos em oração pela sua querida esposa. Já deu certo. Já tá tudo Como na certo, sua né? vida também deu certo, meu irmão. Como no caso do André Luiz também deu certo. Deus é mais. E o Calef contava cada história de bastidor. História do Balber, história do Miller. Você tem alguma que você pode contar pra galera? O Calef sempre foi meu diretor no São Paulo desde o juvenil. Calef é sensacional. Eu cansei de olhar a cara dele lá. Calef, ele sempre me vê ainda, a mesma pessoa, me trata com muito carinho, assim. Seu Calef só tem coisas boas e lembranças boas pra falar dele, assim. Não... E você tem algum bastidor, assim, daquela época de vocês, jogadores, alguma coisa que você fala, meu, esse dia foi sensacional. Segredo, um bastidor ferrado, assim. Ah, não tem, não me lembro agora, assim. Ah. Só se você talvez me der alguma dica, assim, mas... Uma história engraçada, alguma coisa que aconteceu com algum dos caras. Tinha a história com o Tele só, assim, né? Uhum. Os diretores, nem tanto que eles ficavam mais reservados ali, mas com o CT tinha, com o Tele Santana tinha bastante, né? É. Eu fui comprar aquele carro lá, o Mitsubishi, eu e o KT. Eu comprei o vermelho e ele comprou o branco. Quando a gente tava entrando no estacionamento do CT lá da Barra Funda, o Tele Santana viu do refeitório, ele apontou o dedo lá pra rua, assim. Aí eu falei, putz, Catê, ele apontou o dedo lá pra rua, eu já sei o que ele quer. Aí ele falou, que nada, eu tô com moral aqui, vamos, deixa comigo que eu falo, Catê falou. Aí ele falou assim, ele foi lá no carro e falou assim, pode devolver esse carro aí. Eu não quero ver vocês com esse carro, não. Vocês têm que comprar cabeça de gado, casa, apartamento e moradia pros seus pais. E ajudar seus irmãos, sua família. Pode devolver esse carro. A gente foi na loja, devolveu o carro. Foi mó away lá na hora. O vendedor lá, deve ter ficado puto. Ficou, mas ele entendeu também. Aí depois a gente foi campeão daquela Comebol, aí a gente comprou o carro de novo de volta. Aí ele viu a gente com o carro, ele falou assim, vocês estão com moral, parabéns pelo título, mas eu não gostei muito de vocês com esses carros, não. Eu já falei pra vocês, compra cabeça de gado e apartamento pros seus pais e suas mães. E outra, hein? Não pensa que vocês são bonitos, não, que elas querem seu dinheiro. Era fogo, meu. Monstro, Tele Santana, que saudade, que saudade. Isso é futebol de verdade, isso é São Paulo Futebol Clube. Paulo Hoje em dia, quem... Imagina, o cara chega com um carro desse lá e um técnico fala uma besteira dessa, os caras mandam embora o técnico, né, cara? Impressionante, né? É verdade. Quando muito, os caras ganham muito mais que esse técnico que tá lá. É brincadeira, velho. É verdade. Nada contra o talento, nada contra, mas a diferenciação de grana que se ganha hoje e a bola é inversamente proporcional à bola que os caras jogam. É simples assim, né? É verdade. Você teve muito problema, Pavão, nesse mundo de empresários, nessas idas e vindas aí do futebol. Qual é a grande lição que o futebol te trouxe? Então, eu acho que eu fui, assim, particularmente um jogador injustiçado, né, a parte de empresário, porque eu nunca tive um empresário parceiro, amigo, que me ajudasse na minha carreira, né? Eu tive três empresários que prejudicou na minha carreira, por isso que eu não fui mais além, né? Podia ter jogado até os 40 aí, pelo meu biotipo, né? Não na lateral, que exige muita força e marcação, mas no meio de campo, em algum clube. Mas eu parei no meio do caminho por causa de empresário mesmo. Que absurdo. Eu fui injustiçado. E qual o grande, a tua,
a tua devoção ao futebol que existe até hoje, qual o grande ensinamento que o futebol te trouxe, o que, que você tem a passar para essas novas gerações aí, que você está dando um show aqui hoje, cara, a gente quer aproveitar demais isso, vamos fazer questão sim de levar para as categorias de base isso, de levar para os jogadores atuais aí com os conselheiros que a gente tem em contato, porque é isso que precisa, conscientização do, olha, você pode ir muito longe, não é pelo teu salário que você não fez nada no futebol e você já ganha essa fábula, é pelo que você tem que demonstrar dentro de campo. E tá aí um exemplo vivo. Qual o grande legado que o futebol te trouxe, Pavão? Então, eu comecei no Juvenil do São Paulo, eu não sabia nem que eu ia ser profissional. Eu queria, mas eu não esperava que eu fosse chegar lá, até pelo meu biotipo, né? Ser franzino, ser baixo. Então, eu gostava de jogar futebol, eu queria fazer aquilo todo dia. E eu fui treinando a cada dia, coloquei aquele negócio de cavalo aqui do lado do rosto, né? Uhum. E eu só olhei futebol na frente, não queria saber de namorada, de nada. Então, minha dedicação foi muito grande, assim, né? Eu não queria saber se tinha Vitor, se tinha Cafu na lateral direita. Eu olhava para mim pelo meu talento e acreditava muito, né? E eu fazia um negócio comigo que eu tinha na minha cabeça, que eu queria ser sempre o primeiro da fila nos físicos, né? Então, chegou em vários físicos, assim, que eu chegava a vomitar. Eu queria ser o primeiro da fila, eu chegava a vomitar de tanto esforço físico, né? E, então, eu dou um conselho para essa garotada de que se esforcem o máximo no treinamento físico, porque automaticamente no jogo você vai jogar bem. Sobre isso aí, né? Sobre isso aí. É verdade. Eu, com 17 anos, eu estreiei no profissional do São Paulo Futebol Clube, aqui no Morumbi, numa quarta-feira à noite, né? Contra a Inter de Limeira. Mas antes disso tudo, eu estava na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Quando acabou o jogo, o Tele Santana veio falar para mim, ó, Pavão, você quarta-feira vai para concentração, vai terça-feira para concentração, que quarta-feira você vai jogar? Aí eu falei, eu? Aí ele falou assim, não, você mesmo, vai pro CT, na Barra Funda, pega suas coisas, que quarta-feira à noite você vai jogar contra a Inter de Limeira. Aí, beleza, eu fui lá para o alojamento, lá, fiquei no meu quarto lá, não me lembro com quem agora. Aí quando eu cheguei no vestiário, meu, com 17 anos, eu coloquei o meu meião da perna esquerda, olhei para um lado, eu vi o Raí. Eu coloquei o outro meião, olhei para o lado, tinha o Zete. Coloquei a chuteira, vi o Cafu. Coloquei outra chuteira, vi o Miller. Aí veio o Juninho Paulista, eu falei, caramba, onde é que eu tô, meu? Com 17 anos, eu falei, caramba. Aí eu respirei assim, falei, consegui chegar lá. Sou um deles, consegui, né? Chegar lá, putz, graças a Deus, tal. Aí veio o Miller do meu lado, sentou assim, falou assim, oh, e aí, Pavão, tá nervoso? Eu falei assim, ah, normal, né? Primeiro jogo, então é normal. Ele falou assim, ó, faz 50% que você tá fazendo no treinamento, nos treinos, que você tá arrebentando, que você vai jogar bem. Eu falei, pô, 50%? Eu tô 100, pô. Tô voando, então 50% eu vou deitar no jogo. Então ali, daquela confiança, daquele conselho que o Miller me deu, eu arrebentei no jogo, ganhei as premiações e fiz meu primeiro gol na minha estreia, né, com 17 anos, contra a Inter de Limeira, apesar de ter perdido o jogo, mas eu não queria saber de que eu perdi o jogo, eu queria saber que eu fiz o gol na minha estreia. Sim. Ali. Eu fiz o gol, olhei para a arquibancada, eu não vi nada, assim, fiquei cego, sabe? Minha família estava lá, não consegui enxergar ninguém. E um conselho que eu dou para essa garotada aí é ter humildade sempre, cara, que esse foi meu forte no futebol. Eu atendia todos os torcedores lá no CT da Barra Funda, no Alambrado, do começo até o fim, na hora de ir embora para casa, eu atendia todos os torcedores. O Tele Santana observava isso. E é o conselho que eu dou. Garra nos treinamentos, preparo físico e humildade, porque senão você não chega nem a pau. O Palmozinho me falou uma coisa, monstruoso, velho, mortal, cara. E esse jogo eu tava lá também, foi um saco esse jogo, foi 4-1. Perdeu invencibilidade, infelizmente, São Paulo, né? Choveu. Foi dia de semana. Sabe tudo, hein? Não, a gente foi. Eu tava lá, cara. Tava na arquibancada, é verdade. Me fala uma coisa, e aí você saiu de São Paulo e foi jogar na Áustria. Como é que foi jogar na Áustria? Ambientação, clima, time, como é que foi jogar lá, velho? Então, antes de ir para a Áustria, eu já rodei alguns clubes, né? Atlético Paranaense, Mogi Mirim, Brasiliense. Aí eu fiquei 6 meses sem clube, aí eu fui para o Tenerife, na Espanha, junto com o André Luiz, que ele me levou lá. Eu lembro disso, cara. Aí eu falei, ó, o André falou, ó, fica jogando no Tenerife B aqui, para manter sua forma, enquanto isso você vai pedalando para ver se arruma algum clube, né? Aí chegou um fax para mim na casa do André lá, uma contratação para ir para a Áustria. Aí eu falei, ah, não vou para a Áustria não, pô. Só neve, um frio do caramba. E lá é esqui, hóquei no gelo, essas coisas, não vou não. Aí chegou segundo fax, eu recusei também. Falei, ah, não vou para a Áustria. Aí chegou um terceiro fax, e onde lá estava escrito, né, que o presidente gostou muito do meu DVD, né? E ele falou assim que eu ia ser o jogador, a contratação mais cara do futebol austríaco.
onde é até hoje, né? Então eu fui, quando eu cheguei lá, achando que era mais ou menos, tinha 2.000 bandeiras do Brasil para mim, na minha estreia, e panfleto com a minha foto, assim, uns 5.000 panfletos para me dar para o torcedor, tudo certinho, com a minha autógrafa. Então, estrutura fantástica, maravilhosa do futebol austríaco, né? Fora o frio lá, apesar do frio ser tremendo, né? Que eu fiz a pré-temporada lá com menos 18 graus, né? Puta que saía sangue do nariz, minha orelha parecia que ia cair o nariz. Um frio tremendo, mas de resto, assim, foi muito bom. O salário, os bônus que eu tinha. É, fiz bastante amizade lá. Hoje eu falo alemão, né? Que é a Áustria. Fala alemão também. Sensacional. E aprendi muita coisa. Quanto tempo você ficou lá, Pamonzinho? Fiquei 3 anos com um contrato de 5 anos que eu tinha. Eu aguentei ficar 3, eu não consegui ficar mais 2... próximos anos, porque o time caiu para a segunda divisão e o salário ia baixar, ia morar num lugar diferente. E eu queria vir para o Brasil, né? Fiquei com saudade da família. E tinha um clube para mim vir aqui para o Brasil também, e que era o Mojimirim. Aí eu vim com tudo para cá. Entendi. Pô, parabéns, uhum. Velho. Olha que legal. Você vê que também teve isso, apesar de tudo, de você não ter um empresário decente... A sorte acabou te sorrindo, né, cara? Você conseguiu ainda reverter uma situação e ainda fazer um pé de meia legal na Áustria. É verdade, eu tomei um balão legal lá na Áustria, lá, de 500.000, né, eu não escondo, que um empresário me tirou da minha casa, jantou comigo, com a minha família, me levou pra Áustria, pra aquele fim de mundo. E naquela época era muito dinheiro. E quando chegou nessa época era muito dinheiro, né, ainda é hoje, milhão de dólar. Sim. Então eu fiquei lá com os bônus, com o meu salário, com os bichos, né, de jogo, e fui levando a vida, né? Encontrei amigos lá, pessoas maravilhosas que me ajudaram, e eu não queria mais jogar, e o presidente falou que eu não teve culpa, que o empresário que eu escolhi, então, já achei que ele estava também no meio. Então, fui levando a vida lá do jeito que tinha que levar, e foi uma experiência muito boa, né? Apesar desse empresário ter acabado com a minha vida lá do meu bônus que eu tinha, da minha luva, né, que eu tinha direito a isso aí, então... Foi aprendizado de vida aí. E o empresário, só para saber, é daqui ou de lá? Empresário, chama Paulo Romualdo, ele é de aqui da Oana, ele era um empresário lá na Suíça, né? Morava lá nas montanhas Suíça. Era um amigo que eu tinha, me levou para a Áustria, fez essa malandragem comigo, né? Um dia ele vai pagar por isso, mas são coisas que a gente aprende no futebol, né? Não acreditar em todo mundo. Eu era ingênuo ali, acreditava em todo mundo, naquela empolgação de ir para a Europa. E um conselho para os jogadores hoje em dia, se possível o pai de vocês for um empresário é melhor, porque picareta empresário é o que mais tem. Nossa, por aí hoje em dia. E tem poder. Se não passar pela mão dos gigantes aí, Wagner Ribeiro, Gilmar Veloz, Juan Figuer, se não passar por esses grandes aí é muito difícil, porque só tem picareta, pilantra, cara que acha que é empresário e não é nada. É verdade. E até alguns pais aí acabam dando trabalho às vezes. Bom, sensacional, monstruoso. Pavão, a gente está muito envaidecido de te receber aqui, orgulhoso de tudo que você fez pelo São Paulo, de tudo que você mostra, que a tua carreira vencedora também foi espelho de dedicação, de valores, de raça, de entrega, de educação de família e do mestre Tele Santana. Cara, a opinião está aberta para você, para o seu projeto, para os teus masters. Traz a rapaziada aí. Já, em outras palavras, velho. Porque a gente precisa muito mostrar cada vez mais o quanto o São Paulo foi grande por vocês. Então, meu, dá um toque para a rapaziada. Pô, vamos voltar lá no estúdio dos meninos lá, vamos fazer um barulho lá, vamos falar dos nossos projetos, porque vai ser importante para nós, importante para a torcida do São Paulo, que está tão carente de ídolos. Qualquer hoje, um é ídolo hoje, né? Sabe? Meu Deus do céu. E a gente precisa demais ter realmente essa tradição levada adiante, porque hoje o São Paulo é o clube que leva no hino a sua história. E a gente precisa acabar com essa fase de as tuas glórias vêm do passado. Quer mandar um beijo para alguém, um abraço para alguém, meu irmão? É verdade, por favor. É verdade. Tudo seu. Queria mandar um abraço para todos os meus amigos aí do Master do São Paulo, para os meus familiares, para os meus dois filhos, né, o Rian e o Caio, de 10 e 8 anos, que estão já treinando ali no CT de Cotia para aprender a jogar bola. Queria agradecer o convite de todos aqui. Um abraço para o meu amigo Israel também, para os meus parceiros aí, André Luiz, Miller. Toda a audiência Alexandre. Bombando aqui, te adorando, cara. Muito obrigado pelo carinho aí.
tem várias pessoas para mandar um abraço aí, então um abraço para todo mundo aí. Queria agradecer o convite de vocês aí, parabenizar pelo estúdio aqui, porque tá fantástico, maravilhoso. Show de bola. É só o primeiro, né, Paulinho? Opa, se Deus quiser, depende dele. A porta tá aberta, é só chegar. Chegando, cara, você manda aqui, Pavãozinho. Valeu. Antes de você se despedir, ó, amanhã, 8 horas? 8 horas. 8 horas é nóis. 8 horas é nóis. altv.com.br, aqui no mesmo endereço, facebook.com/altv Brasil. Boa noite, Paulinho Heide. Galerinha, muito feliz de estar aqui com o resgate da lateral de São Paulo. Cara fantástico, um puta moleque, gente boa. Você vê que pelo jeito de andar, a gente já percebe, o jeito de olhar, a gente já sabe como é que o caboclo é, né? O cara é gente boa pra caramba. E eu espero que seja a primeira de várias que você vem aqui, viu, Pavãozinho? Traga o pessoal do Master aqui, mande a gente que nós vamos divulgar, tá bom? Galerinha, semana que vem estamos de volta. Muito obrigado pela audiência, todo mundo do nosso grupo, Opinião Tricolor, Resistência Tricolor, todo mundo que tem apoiado a gente aí nas redes sociais, esse trabalho incansável do Porte, uma sustentação que eu dou por trás com relação a apoio e essas sustentação coisas. Sustentação por trás não, sustentação pela frente, tá bom, Guerreirão? Exatamente, velho. Aqui é São Paulo, meu velho. Então, galera, grande abraço para todo mundo, fiquem com Deus, semana que vem tamo de volta. Valeu, galera, semana que vem tem mais, abração. É nóis.